é Belgrado, na Sérvia, e é daqui que vou começar mais uma viagem pelos Balcãs. No ano passado fui de Skopje, na Macedónia, até Zagreb, na Croácia, e este ano, também ao longo de 3 semanas, vou começar uma viagem aqui na capital da Sérvia, Belgrado, que me levará até Istambul, na Turquia. Belgrado é hoje a capital da Sérvia, mas até algum tempo atrás era a capital de um país muito maior, a Iugoslávia, e também por isso, apesar de não ser uma cidade muito turística, é uma cidade com algumas coisas bastante interessantes para ver, sobretudo igrejas. A principal delas é a igreja de Saint Sava, onde estive ontem ao final do dia, e é realmente algo de impressionante pela sua dimensão, mas também pelo seu interior. Quero que Belgrado pareça uma cidade extremamente religiosa, mas as suas igrejas são realmente impressionantes, ou pelo menos surpreenderam bastante, e além da de Saint Sava, também a de São Marco, a de Ruzica e a de Saint Petka, estas duas últimas no parque onde estou agora, Parque Kalemegdan, alguma coisa assim do género, onde está também o antigo forte da cidade, e é uma excelente zona para ver o pôr do sol, e é para onde estou a ir agora. E daqui de Belgrado vou para o sul da Sérvia, para o rio Uvac. Já sabem que eu adoro fotografar, o rio Uvac tem umas vistas espetaculares e é por isso que vou para lá. É uma viagem bastante longa, amanhã apanho o autocarro às 6 da manhã, espero não perder o autocarro. E depois a viagem dura pelo menos 6 horas até Uvac, onde espero poder fotografar o pôr do sol de amanhã e o nascer do sol do dia seguinte. É por isso que para lá vou, e este vlog continua então desde Uvac. Já estou em Uvac e este sítio é fantástico, mas antes de vos falar mais sobre ele e de vos mostrar mais alguma coisa sobre ele, vou-vos mostrar a casa onde vou ficar esta noite, que é esta aqui atrás de mim.
E esta é a vista aqui do terraço. Eu não sei porque é que há este hábito, não só na Sérvia, mas também nos países aqui à volta, de não rebocarem as casas, porque o interior está todo bonito e bem acabado, mas por fora a casa está em tijolo. Tive pena de não filmar o caminho até aqui, mas realmente não esperava que fosse tão bonito. Agora, para compensar, vou caminhar por aqui, supostamente são 5 km, então, pelo que me disseram, preciso de 3 horas para ir e voltar até ao principal ponto de vista aqui do rio Uvac. O tempo está encoberto, mas vamos ver o que é que consigo encontrar, porque mesmo que não dê para fotografar muito bem por causa das nuvens, certamente vai valer muito a pena. É uma caminhada então de 5 km, vamos ver quanto tempo é que demora, e serve também de teste para ver se amanhã consigo ir lá fazer o nascer do sol. Vamos! Esta vista é mesmo fantástica. Quando eu decidi vir ao Uvac foi por esta vista, mas além disto, todo o caminho até aqui é fantástico. Foram quase 2 horas a caminhar, também porque parei várias vezes para filmar. Agora já falta 1 hora e meia para o pôr do sol, mas não há sol, há ameaça de chuva, portanto estou mesmo no limite. Tenho que me ir embora. Não sei se... Não, amanhã ao nascer do sol não venho até aqui porque é muito longe. O caminho definitivamente vale a pena, mas no escuro ou pelo menos antes de ficar muito claro não vale a pena o risco de andar por aqui sozinho. Neste caminho todo encontrei 3 pessoas e 2 cavalos. Então amanhã de manhã não venho até aqui, mas talvez, depende das condições meteorológicas, vá até um ponto também muito bonito, mais perto do sítio onde estou a ficar. Como não sei se este vlog continua amanhã, vou fazer aquilo que nunca fiz, mas que tem que ser. Vou pedir para subscrever ao meu canal, porque isso ajuda bastante a que mais gente veja e que o YouTube promova mais o canal e estes vídeos. Daqui de Uvac e da Sérvia, por agora é tudo. Vou ver se amanhã, de manhã, ainda filme ou se as próximas imagens já vão ser no vlog seguinte no Kosovo, que é o próximo destino. Mas antes ainda quero tirar aqui umas fotografias, apesar da ameaça de chuva ser bastante. E ali atrás há também umas águias. 2 ou 3 fotografias para aproveitar que estou num sítio fantástico.